Tem-se dito que o aguilhão era o aspecto pessoal de Paulo. 2 Coríntios capítulo 10, versículo 10 afirma: a presença pessoal dele é fraca. Sugere-se que sofria de alguma desfiguração que lhe dava feio aspecto. Mas isso não explica a dor que deve ter existido. Uma das soluções mais comuns é a epilepsia. É dolorosa, recorrente, mas aquele que a padece pode continuar com sua tarefa entre ataques. Pode ser repulsiva. No mundo antigo, era atribuída à ação dos demônios. Traz junto visões e transes tais como os que tinham Paulo. Antigamente, quando alguém via um epilético, cuspia para afastar o demônio maligno. Em Gálatas capítulo 4, versículo 14, Paulo diz que quando os gálatas viram sua enfermidade, não o rechaçaram. A palavra em grego significa literalmente: não me cuspiram. Depois de tudo, Júlio César e Napoleão foram epiléticos, mas essa teoria tem consequências difíceis de aceitar. Significaria que as visões de Paulo correspondiam às que percebe uma mente temporariamente alienada, que eram transes epiléticos, e nos é difícil crer que as visões que mudaram o mundo se devessem a ataques epiléticos. Uma das teorias mais antigas diz que Paulo sofria enxaquecas severas que o prostravam. Tanto Tértulo como Jerônimo criam nisso. Agora, isto bem pode nos levar à verdade. Ainda existe outra teoria no que se sustenta que Paulo sofria de uma doença nos olhos. Isso explicaria as dores de cabeça. Depois do momento de glória no caminho a Damasco, Paulo ficou cego. Pode ser que seus olhos nunca mais se tenham recuperado. Paulo disse que os gálatas arrancariam os olhos para os darem a ele. Gálatas capítulo 4, versículo 15. E no final da epístola, ele escreve: vede com que letras grandes vos escrevi de meu próprio punho. Como se estivesse descrevendo os caracteres grandes e torpes que poderia fazer um homem que apenas pudesse ver. Mas o mais provável é que Paulo sofria de ataques crônicos recorrentes de certa febre malária, vírus que frequentavam as costas do Mediterrâneo Oriental. Os nativos da zona, quando desejavam machucar um inimigo, pediam a seus deuses que sua alma ardesse com essa febre. Uma pessoa que a padeceu descreve a dor de cabeça que acompanha, comparando com um ferro candente que atravessasse a fronte. Outro o descreve como a dor rangente e monótona numa têmpora, como a máquina de um dentista, a cunha fantasmal entre as mandíbulas. E diz que quando a dor se agravava, alcançava a soleira da resistência humana. Na realidade, isto merece a descrição de um aguilhão na carne, ou até uma estaca na carne. O homem ousado que suportava continuamente a lista de sofrimentos de um apóstolo tinha que lutar com essa agonia. Paulo recebeu a promessa e a realidade da graça que tudo pode. Consideremos algumas das coisas para as quais essa graça era suficiente a Paulo, através de alguns aspectos da sua vida. Era suficiente para o cansaço físico, permitia-lhe prosseguir. John Wesley pregou 42 mil sermões. Viajava uma média de 7 mil quilômetros por ano. Cavalgava cerca de 90 ou 100 quilômetros diários e pregava uma média de 3 sermões por dia. Quando tinha 83 anos, escreveu em seu jornal: maravilho-me de mim mesmo, nunca me canso, nem escrevendo, nem viajando e nem pregando. Essa era a obra da graça, que tudo pode. Neste momento, faço das palavras de Wesley as minhas. Espero ter a quantidade de sermões e de obras deste notável homem de Deus no final da minha vida. Não me canso de escrever, aprender e ensinar com sofrimentos para a glória de Deus. Era suficiente para a dor física. Ela o fazia capaz de tolerar a cruel estaca. Uma vez, um homem foi visitar uma jovem que estava de cama, morrendo de uma enfermidade incurável e muito dolorosa. Levou consigo um livrinho, destinado a trazer alento aos que passavam momentos difíceis. Um livro alegre, cheio de sol, que fazia rir. Muito obrigado, disse ela.
mas conheço esse livro. Você o tem lido? Perguntou o visitante. E a jovem respondeu: Eu o escrevi. Era obra da graça, que tudo pode. Era suficiente para a oposição. Paulo teve que enfrentá-la durante toda a sua vida, mas nunca cedeu. Por maior que fosse, não dava o seu braço a torcer e nunca se retirava. Era obra da graça, que tudo pode. Ela o fazia capaz, como demonstram todas as suas cartas, de enfrentar a calúnia. Não há nada mais difícil de enfrentar do que a calúnia, a interpretação errada e o juízo equivocado e cruel. Uma vez, um homem jogou um balde de água sobre Arquelau da Macedônia. Este não disse nada. E quando um amigo lhe perguntou como tinha podido aguentá-lo tão serenamente, ele respondeu: Não atirou água sobre mim, mas sobre o homem que ele pensou que eu era. A graça que tudo pode fazia que Paulo não se preocupasse com o que os homens pensassem, mas pelo que Deus sabia que ele era. A glória da vida é que encontramos em nossa fraqueza a graça maravilhosa, porque sempre a extremidade do homem é a oportunidade de Deus. Esta é uma passagem clássica. A magnitude das revelações de Paulo levou o Senhor a lhe dar um espinho na carne para reduzir qualquer tendência de exaltação orgulhosa. Ele precisava de um lembrete que lhe fizesse ver que, apesar do seu arrebatamento, ainda era um homem entre os homens. Nossas informações são muito imprecisas para justificar nossa dogmatização quanto à natureza exata desse espinho na carne. Paulo orava para que lhe fosse tirado esse aguilhão, mas Deus respondeu essa oração como faz tantas vezes. Não lhe tirou o mal, mas sim lhe deu força para suportá-lo. Deus não nos priva de coisas, capacita-nos para vencê-las e sair delas. Eu lhes disse essas coisas, para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo, vocês terão aflições. Contudo, tenham ânimo. Eu venci o mundo. João, capítulo 16, versículo 33.